Fala aí, pessoal, mais um vídeo aí mostrando todos os meus carros que eu desbloqueei no Asphalt Nitro 1. Já deixa o like e se inscreve. Primeiro temos esse Mini Cooper aqui, que foi o primeiro que eu desbloqueei. Temos o Alfa Romeo, que foi o segundo, eu acho. Temos esse também. Esse eu não desbloqueei porque eu não consigo ganhar fichas. Tenho esse Chevrolet aqui da hora. Ó, não tá customizado. Temos esse Nissan aqui. Esse eu não comprei por causa que é ficha. Temos essa Ferrari. Temos esse Geely GC9, que não dá pra desbloquear. Temos também essa BMW. Eu amo BMW. Tenho também uma Mitsubishi Lancer Evo. Tenho uma Lotus aqui. Temos também um Jaguar, que eu gosto bastante desse carro. Temos um Alfa Romeo aqui, o outro. Temos esse Dodge Challenger, mas eu não comprei por causa que é ficha. Temos a BMW M6, que também não dá pra desbloquear. Volkswagen Golf também não dá pra desbloquear. Felino eu não uso muito por causa da aparência dele. Eu não gosto um pouquinho, né? Mas às vezes eu tenho que usar, né? Temos também esse Cadillac. Desculpa se eu pronunciei errado. Eu também usei bastante carro. Temos também um Nissan GT-R aqui, que eu não usei. Temos a Ferrari, que não dá pra desbloquear. Na verdade, eu não quero desbloquear os carros com fichas. Temos a Ferrari Itália. Mercedes-Benz Biome, eu sempre quis desbloquear, mas é muito difícil. Tem uma Lamborghini Gallardo aqui. Tem um Chevrolet Corvette, eu acho. Me desculpa se pronunciei errado ou não. Temos uma espada aqui. Olha só. Eu também nunca vi esse carro por causa da aparência dele. Carros dos mais, assim, bonitos. Esse Ford Shelby também eu gosto bastante. Sou fã desse carro, mas não dá pra comprar. Temos Pagani Zonda R. E desculpa se eu pronunciei errado de novo. Eu adoro esse carro. Adoro. Que não dá pra desbloquear. Eu sou fã dessa marca. Eu sou fã. Eu amo esses carros. Temos também uma Ferrari aqui. Eu não uso bastante ela, tá? Não uso bastante. Temos esse Chevrolet SS aqui, que não dá pra coisar, né? Porque eu não tenho ficha o suficiente. Temos a Lamborghini Sexto Elemento. Foi bastante difícil de conseguir desbloquear esse carro. Temos a Lamborghini Huracan. Desculpa se eu pronunciei errado ou não. Temos Ruf RT, mas não é Ruf, só que uma Porsche. Mas o jogo deu a coisa errada porque a empresa da Porsche não autorizou. Temos Lamborghini Veneno. Eu uso bastante esse carro por causa da aceleração. A aceleração desse carro é ótima. Temos também esse Jaguar aqui, que eu nunca usei. Esse Hulk aqui é outra Porsche, né? Mas ele tem que dar o nome de Hulk, não sei porquê. Ó, de fichas, então não comprei. Temos Ferrari, La Ferrari. Eu usei essa La Ferrari uma vez, mas só para uma coisa difícil. Temos a Ferrari FX Evolution. Eu queria sempre ter essa Ferrari, mas não dá. É ficha.
Temos também Nissan GT-R mesmo. Eu nunca usei. Na verdade, era pra comprar. Então, não. Temos Pagani Huayi. Sei lá, vamos pular. Esse carro eu adoro. Eu sou ligado nesse mais. Então, o carro que eu mais usei foi esse daqui. Peraí. Aí. Temos também uma Tramontana. Eu gosto desse carro por causa da aceleração e top speed. Temos aqui uma McLaren P1. Eu nunca usei ela. E ainda vou testar. Temos uma Bugatti Veyron. Aqui, ó. Uma Bugatti. Temos Mercedes-Benz Evo Lightning. Eu usei esse carro bastante vezes, porque eu também sou fã do Mercedes. Temos aqui Koenigsegg Agira R. Eu nunca usei esse carro, nunca vou usar, porque é difícil, então é triste. Temos vamos pular de novo. Esse carro não dá pra comprar aqui, a gente precisa alcançar a VIP 4, eu só tenho VIP 0. Temos aqui Ferrari 330, eu nunca vou usar, né, porque é ficha, é impossível de desbloquear. Temos aqui Peugeot, desculpa se eu pronunciei errado. Esse aqui. Temos também uma Lamborghini Aventador. Triste porque não dá pra desbloquear esse carro, então é triste, meu povo. Temos também Koenigsegg One. Esse carro foi um dos mais que eu usei por causa do seu top speed e da sua aceleração. Alcança 500 ou 400 por hora, dependendo da pista. Temos o último carro aqui, é o 9FF. Eu nunca usei esse carro e também não dá pra desbloquear. E a última coisa, vou mostrar os carros que eu mais usei. Os carros que eu mais usei foi o Koenigsegg One 1 e o Chevrolet Camaro GS. Eles estão aparecendo bem aqui, ó, na sua tela aqui. Como vocês podem ver, ó. Tem esse aqui, ó, que é o Chevrolet Camaro. E temos esse daqui. Meu. Eu vou fazer aqui com um negócio que dá mais. Aqui. E bom, galera, esse foi o vídeo. Muito obrigada por assistir. Até a próxima. Até o próximo vídeo que vai ser lançado amanhã. Falou!